É o Jornal? Jornal Nacional. Está no ar o Jornal Nacional. Brincadeira, gente. Nada de Jornal Nacional, nem Jornal Regional, nem Mundial, nem Ocasional, nem do Pantanal. Mas é o Jornal? Você acha que o povo está querendo assistir jornal? Não, o pessoal não quer assistir jornal. O pessoal quer assistir algo de importante. E o jornal não é importante? O jornal é importante. Qual a importância do jornal importante? Mas o jornal só traz notícia ruim. Mas é isso que o povo quer ver. Não, mas notícia ruim... Não dá audiência? Não, ninguém quer. Eu não quero ver notícia ruim. Você não pode falar que ninguém quer ver, porque na hora do jornal tá todo mundo vendo. Tá todo mundo vendo o quê? Coisa ruim? Falando de quê? Do jornal? Do jornal. Então, do jornal. Todo mundo fica vendo coisa ruim? Eu não vejo. Então você está desatualizada, desinformada, descoisada, desnegoçada, destranhada, destrecada. Desconectada. E destroçada. Desconectada. Também. Desatualizada. Isso, também. Também. Você já falou também duas ou três vezes. Mas eu não posso repetir também. Com repeteco repetitivo para repetir? Não, fica muito repetitivo. Repetir nem sempre é bom. Repetir com repetição não pode. Com repetição. Mas o que, é que isso pode. Tem a ver com o Jornal Nacional? Tem que repetir. Oh, Jornal Nacional, não, com o assunto nosso. Você estrambelhou todo, você tá todo estrambelhado. Ah. É. É o quê, mulher? Só mão sua fica. Fala é. Alguma coisa. É. Toda hora você fala é. É o quê? É porque toda hora eu tenho que fazer assim. Você tá, parece que todo mundo vai achar que você tá lutando karatê. Ah, karatê? Não, kung fu ou... É, sei lá, capoeira. Capoeira? Capoeira. Mas você falou karatê. É uma mulher que é um karatê. Ela quer ter um cara, ela quer karatê. Capoeira é eu lutar... Com a poeira. Ah, você quer dizer que a mulher quer ter um cara. Então, eu ela falei, quer, eu falei karatê, é uma luta. Não, é uma luta. Agora, eu falei capoeira, porque capoeira é uma luta. É uma luta melhor. Mas não é essa imagem que nós estamos fazendo. Nós estamos tipo Jornal Nacional, assim. Boa noite. Bom dia. Eu não sei se é Jornal Nacional não fica de dois assim, não. Fica, acho não, que é um fica um... Nem sei. Nem... Sabe que eu não sei? Eu não assisto jornal. Eu só sei que porque... fica tipo foto 3x4 assim. Pois só mostra daqui pra cima. É, só agora, mostra daqui... Agora, você não pode mostrar tudo assim, ó. Pronto, desjornalizou. Desjornalizou. Desnacionalizou tudo. Coisou, negociou Jornal Nacional. Ah, esse rapaz é maluco. Você não vê o Jornal Nacional ideias. Fazendo umas imagens assim. Vê, Esse Jornal Nacional é o Jornal Nacional. A câmera tá tudo quanto é canto. Se bem que esse Jornal Nacional vê essas imagens, nossa, sabe o que vai acontecer? Vai pegar pra poder. Vai querer copiar. Vai querer copiar. Ó, Cid Moreira, não pega essas imagens não, viu? Cid Moreira, pode pegar, eu autorizo. Cid Moreira não tá lá mais não. É mesmo, Cid Moreira agora não tá lá mais não. Mas eu autorizo. Que autorizo? Que autorizo sim. É, você vai dividir o cachê comigo, padrana? Não, não vai ter cachê. Usa nada, usa o cabelo. Nada uma disso, mané, né? Dinheiro. Moner, e o direito? Que foi nós que inventamos isso daqui. Vamos fazer um Jornal Nacional desse jeito? É isso que eles vão falar. Vamos fazer um Jornal Nacional com a câmera vamos assim agora. Vai, tá, ó, vai ficar mas diferente pode, de todas vai, as televisões. É o novo modelo do Jornal Nacional. Pronto. Falei. Falou e tá falado. Falei e disse. Até pois mesmo é. Porque todo mundo que fala, disse, né? Todo mundo que fala, diz. É... No Jornal Será? Nacional, a mulher não fica assim, puxando cabelo. Não, assim. Porque a mulher tá com puxar o microfone, cabelo, tá com o microfone. Ela vai mandar, vai ser mandada embora. Vai ser mandada embora, pois é, mas aí é que eu vai virar posso. Manchete. É que vai virar manchete. A mulher só quer mexer no cabelo. Sabe o assim. Que a manchete vai falar? A mulher do Jornal Nacional mexeu o cabelo mexeu no ar cabelo. E foi mandada embora. Se bem que eles não vão falar essa palavra mulher, né? É, vai falar senhorita. É, qualquer coisa assim. Pois é. Agora, Jornal Nacional mandou mulher... como é que fala? Eu
nem sei falar. É, jornalista da SPT mandou funcionário embora porque mexeu no cabelo. Inscreva-se nesse canal, deixe o seu like, deixe o seu comentário. Tchau. Deixa a curtida, agradecemos.